Olá, de olho no Enem. As inscrições para o Exame Nacional do Ensino Médio terminam nesta sexta-feira, dia 16. A taxa é de R$ 85,00 e pode ser paga até 21 de junho. As provas serão realizadas os dias 5 e 12 de novembro. Inscreva-se na página do participante dentro do prazo e boa prova! Saúde e qualidade de vida. A Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa, aprovou o primeiro medicamento injetável para a prevenção do HIV no país. O chamado Cabotegravir será mais uma opção de uso contínuo de fármacos para pessoas com maior risco de contaminação. No Brasil, todas as pessoas diagnosticadas com HIV recebem tratamento gratuito pelo SUS. Bolsa para quem mais precisa. Estão abertas as inscrições para o programa de Bolsa Permanência do Ministério da Educação. A iniciativa garante auxílio financeiro aos estudantes, quilombolas, indígenas e em situação de vulnerabilidade socioeconômica. Podem participar alunos que estejam matriculados em qualquer instituição federal de ensino superior. As inscrições vão até 30 de junho e podem ser feitas no endereço que aparece aqui na tela. Conversa com o presidente. Foi ao ar hoje a primeira edição do programa semanal de bate-papo com o presidente Lula. Conduzido pelo jornalista Marcos Uchoa, o diálogo foi apresentado ao vivo pela TV Brasil 2 e pelas redes sociais. Eu acredito que nós trabalhamos mais do que em qualquer outro momento da nossa história, porque nós encontramos um país destruído, então era preciso reconstruir. Uhum. E quem sabe, quem já reformou uma casa, quem já reformou uma garagem, quem já reformou um muro, sabe que fazer a reforma e reconstruir é muito mais difícil do que fazer uma coisa nova. Como nós tínhamos uma quantidade enorme de políticas públicas que tinham dado certo, a gente então resolveu recriar essas políticas públicas para, a partir de agora, a partir do dia 2 de julho, lançar um grande programa de obras, um grande programa para o desenvolvimento nacional com obras de infraestrutura em todas as áreas. É isso que vai acontecer no país e por isso eu estou satisfeito, sabe, com o trabalho que nós estamos fazendo. E o Ponto Gov de hoje fica por aqui. Sigam com a gente nas redes sociais.